Out of the blue corner from Manaus, Brazil, Mika Então, pessoal, agora vai estar acontecendo a pesagem do Magichic. É meu terceiro evento que vou estar lutando, meu segundo evento que vou estar lutando, o terceiro evento já acontecendo pela organização. E, cara, é aquele dia mais chatinho, né? Que você tem que pegar, segurar mesmo um pouquinho o peso, você tem que pegar ali e segurar um pouquinho a boca, mas amanhã é aquele dia mais tranquilo, o dia mais alegre, onde você vai poder pegar e tá soltando ali no tatame, que é um dia que eu mais gosto. Agora, se eu não me engano, a gente vai fazer uma declarada, a gente vai fazer a conferência dos pesos ali. Todo mundo pegando vai ter as luzes de kimono, sem kimono. E logo após, se eu não me engano, também vai ter a press conference. Então, vem aí, acompanha direitinho. Agora é seguinte. Então a gente agora terminou a pesagem, as encaradas, vamos estar indo agora pro restaurante, comer um pouquinho, recuperar as energias, amanhã tem guerra, né? E saco vazio não para de pé, bora! Ai, yeah, yeah! Big guys, yeah! Let's go! She's so bad, she never met Santa. She bad! Yeah, I don't even care, I never had manners. No way. Yeah, every couple years, y'all must have stamina. I do. Hey, sit while you rap, cause you just can't stand it. Into my head, it gave me danger. I grew in and the girls go crazy. That's crazy. Yeah, holding me tight, trying to have my baby. Say what? Yeah, I'ma be a player till my age turn 80. I'm a big flow, tsunami, I'm wavy. After I'm all with a chicken. Tá, pessoal, a gente tá aqui na sede da Mel Galvão em Manaus. A gente tá fazendo só um treino um pouco mais fluido, que é técnicas meio que ativas, um tipo de drill ativo onde a gente pega e preza um pouquinho mais pelo nosso corpo. A gente consegue movimentar, consegue ativar a estratégia, o jogo que a gente vai fazer para as competições, porém o risco de lesão é bem menor, então é uma coisa que a gente gosta muito de estar fazendo. Vai estar sendo nosso penúltimo treino antes da competição, é basicamente isso. Segue aí. Yeah, been a couple years, y'all must have stamina. I do. Hey, sit while you rap, cause you just can't stand it. Into my head, look, you gave me danger. I go in, way too tear like Ottoman. What is not enough, just call a friend. Way too cold, like Ottomans. Got this drive, I deserve a Benz. Way too turn up, swerve the Benz. We not a couple, but you sure pretend. I'm almost on my dirt again. Pessoal, bom dia, são 11h30 da manhã, a gente está aqui na Academia Embaixo da Bill, professor do meu pai, academia que a gente tem bastante história aqui. A gente está basicamente fazendo um treininho para dar uma acordada no corpo, para a gente revisar alguns movimentos. Agora esse é o último treino antes da luta realmente. Então eu vou estar fazendo um sparringzinho, fazendo um tirozinho, como eu falei. E tá acompanhando aí, está quente pra caramba, mas estou feliz. Thank you.
Então, pessoal, finalizando aí quase o nosso evento, né? Tô quase indo, entrando na minha rota aqui. Como eu falei ontem, era um dia mais chatinho, mas hoje é aquele dia feliz. Hoje a gente pode pegar e se soltar, fazer o que a gente ama, o que a gente gosta. Eu vou estar fazendo aí o que eu mais amo, que eu gosto, que é fazer nosso esporte crescer cada vez mais. Então, a gente tava fazendo aqui um aquecimento um pouco mais light, um pouco mais soltinho, um pouco mais ativo, pra gente pegar e voltar a memória das estratégias, voltar a memória aí das movimentações, ativar um pouco o pulmão e poder entrar aí na luta da melhor maneira possível, já aquecido, já pronto pra guerra. Sai no quadro aí, quebrou a postura fechadona, agora vai escalando na lateral. Perfeito. Bem forte aí, vai saindo. Vai saindo. Mete o joelho na frente aí pra quebrar essa pegada. Isso. Quebra a postura, bem, agora sai lateral. Aí, ganha o braço com a perna, acredita aí. Quebrar a postura. Quebrou a postura, amigo, começa a sair do quadril. Ó, quebrando a postura, sai o quadril. Fecha o cotovelo, sai o quadril. Aí. Aí, já começa a escalar, amigo, vai escalando. Aí, começa a escalar. Deixa eu escalar. Aí. Pode sair, usa sua flexibilidade. Usa o das costas, pode escalar.
Agora. Olha o ganchinho. Olha o ganchinho pra ele. Vai. Olha o gancho. Vamos. Olha o gancho. Aí, encaixa, não perde a distância, não perde que vai querer estourar, não perde, agora no ajuste. No ajuste, no ajuste. Aí, olha cá também, Nico, olha cá também, olha cá também. Olha cá. Lateral, Nico, mexe na cabeça, mexe na cabeça. Olha o Nico aí, mantém a perna alta, é isso. Ó. Mexe, mexe, vamos. Sai de baixo, Mica, tá pesando pra trás, sai de baixo. Posiciona pra sair de baixo. Aí, ó, tá pra trás, Mica, vai. Tá pra trás, vai. Tá pra trás, você tem que sair de baixo. Tá pra trás. Aí agora, agora, agora para na pressão, para na pressão, para na pressão, na pressão, na pressão, só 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 na pressão. Para em cima, para em cima, costa agora, aí, beleza. Agora é hora de descansar um pouquinho e já começar os trabalhos para as próximas competições.